Boa noite, pessoal. Quero dizer para vocês que é um prazer enorme ter vocês aqui numa noite em que nós estamos completando um ano e um mês à frente da nossa querida Yellow. Passamos por muitas coisas, muitos problemas, muitos percalços, vontade de desistir bastante. Mas o que nos moveu durante todo esse tempo foi o amor, que mata qualquer sentimento ruim que possa estar em nós. Então, o amor superou tudo isso. Um amor por quatro pessoas. Quatro pessoas que entraram nas nossas vidas e fizeram tudo mudar. Um amor que nos fez passar de espectadores do espetáculo para produtores e protagonistas da história. Sim, nossos filhos. Em especial, nosso filho azul, que é o Arthur, que é autista. Então, ele nos fez olhar para a educação de uma forma diferente, de uma forma questionadora. E foi nesse momento que nós vimos que podíamos ser mais do que pais. Nós podíamos participar do dia a dia dele, ser companheiros dos nossos filhos e oferecer o nosso melhor. E o melhor que a gente pode oferecer para eles é o nosso tempo, a nossa dedicação exclusiva a eles. E aí pensamos, por que não estender isso a 60 novos filhos? Sim, eram 4. Em 2016, eram 18. Em 2017, são 60. E eu posso dizer o quê? Muito obrigada. Muito obrigada de coração a vocês, pais, que nos deram um voto de confiança, que acreditaram no nosso trabalho, no nosso sonho e no desejo de fazer uma educação diferente, uma educação respeitosa e trabalhar para que tudo desse certo. Obrigada, Ronaldo, por num momento de loucura me ouvir e dizer, vamos nessa, estou contigo. Obrigada, Lari, por plantar essa semente no meu coração e ser tão louca quanto eu para embarcar nessa aventura. A minha mãe, que mesmo longe, mesmo do outro lado do oceano, me deu todo o apoio, todo o suporte. Ano passado ela estava aqui comigo. E eu tenho certeza que hoje, mesmo de longe, ela está mandando para cá os melhores pensamentos, as melhores energias. E eu quero agradecer de coração a nossa equipe, a equipe Yellow, por confiar em nós que dias melhores viriam. Eles chegaram. Início à nossa história. Dias felizes no Castelo Amarelo. Era uma vez um reino amarelo que há muito tempo atrás havia sido tomado pelos mais fofos dinossauros que você possa imaginar. Tudo começou quando eles perceberam que não havia melhor lugar para morar que não fosse o reino amarelo. Eles sabiam que receberiam melhor alimento, muito amor e tinham muito lugar para brincar. A minha mãe já me falou que há muito, muito tempo atrás havia um bicho enorme, grande e gigante, verdinho como um jacaré, muitos igual ao tubarão, gritava forte e feito um alto-falante. Dinossauro veio muito antes do meu tataravô. Joga as mãos pro ar, dança, dança do dinossauro. O meu papai já me explicou que há muito, muito tempo atrás havia um bicho enorme, grande e gigante, como um chimpanzé, valente igual a um leão, de passo largo e da boca bem grande.
dinossauro. Nesse mesmo reino moravam belas bailarinas que dançavam ao som de uma canção encantada. Elas passavam quase o dia todo dançando e dançando. Era um verdadeiro encanto. Ela é uma princesa e dá pra se notar. Onde as bailarinas admiravam as lindas borboletas que por ali voavam. Havia muitas borboletas, de todas as cores, brancas, azuis, amarelas, pretas. Voavam assim, livres as belas borboletas. Ah, mas também tinha um caçador. Mas ele não tinha coragem de capturá-las. Ele chegava bem pertinho e as admirava em silêncio. Brancas, azuis, amarelas e pretas brincam na luz as belas borboletas. Borboletas brancas são
manchas pretas então. Oh, que escuridão. As borboletas voaram para longe, bem longe, e o futuro veio em forma de aquarela. O futuro é uma mistura de incertezas, onde a única certeza que temos é que vamos todos numa linda passarela de uma aquarela que um dia, enfim, descolorirá. Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com 5 ou 6 retas é fácil fazer um castelo. Corro o lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com 2 riscos, tenho um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante hoje, numa linda gaivota voa. Sabemos que a aquarela um dia descolorirá e, por isso, precisamos usar a imaginação para a história continuar. Assim, podemos ser o que quisermos, ser príncipes, princesas, bruxas e até sereias. Mas o mais importante é procurarmos ser felizes, sempre. Você não precisa sair do chão.
imaginação. Você não precisa fechar os olhos, é só usar a imaginação. Você pode ser rei ou rainha, você pode ser a bruxa má, você pode ser um grande herói, você pode até ser cowboy, você pode ser pirata ou sereia, você pode ser príncipe e eu a princesa, e sermos todos felizes para sempre. É só usar a imaginação para sermos felizes para sempre. É só usar a imaginação. Assim, o Era Uma Vez pode ser reinventado a cada dia. Um dia podemos criar um reino, no outro, uma floresta. E quem disse que não podemos morar na praia ou na fazenda? Somos tão diferentes uns dos outros. Para a gente ser feliz, tem que cultivar as amizades, os amigos de verdade. Para a gente ser feliz, tem que mergulhar na própria fantasia, na nossa liberdade. Afinal, ser criança é tão bom. Era uma vez um lugarzinho no meio do nada, com sabor de chocolate e cheiro de terra molhada. Era uma vez a riqueza contra a simplicidade, uma mostrando pra outra quem dava mais felicidade. Cultivar as nossas amizades, os amigos de verdade. Pra gente ser feliz, tem que mergulhar na própria fantasia, na nossa liberdade. Uma história de amor, de aventura e de magia. Só tem a ver quem é criança um dia. Simplicidade, uma mostrando pra outra quem dava mais felicidade. Pra gente ser feliz, tem que cultivar as nossas amizades, os amigos de verdade. Pra gente ser feliz, tem que mergulhar na própria fantasia, na nossa liberdade. Até quando a gente cresce, porque a gente quer crescer, todo mundo quer ficar grande, mas quando cresce, quer voltar ao início. E quem disse que não podemos? Afinal, o grande desafio da vida é cultivar a eterna criança. Uma vez, o dia em que todo dia era bom,
Santinho.